Olá pessoal, nós estamos aqui nessa estrada, ó. Estamos indo para cá, para Anapu, e passando por aqui nós se deparamos aqui com essa situação aqui, ó. Uma cobra jiboia, né? Com certeza foi alguém que matou, certo? E logo aqui tem uma galinha morta. Com certeza essa cobra estava atacando essa galinha e o dono da galinha matou e jogou aqui na beira da estrada. Certo, pessoal? Falou. É isso, pessoal. O vídeo de hoje é esse.